Itabaiana é um dos motores econômicos de Sergipe. Fica na região do Agreste, a 50 quilômetros de Aracaju, e tem quase 100 mil habitantes. É a cidade do empreendedorismo, de uma gente que tem vocação para os negócios. Um lugar chamado trabalho. Com esse perfil, não é difícil saber por que Itabaiana chegou tão longe. No mapa sergipano, a cidade ocupa a posição de liderança em vários setores da vida econômica do estado. Porque Itabaiana é uma cidade estrategicamente bem localizada no centro do estado. Tem uma logística de distribuição muito boa a população em geral é uma pessoa empreendedora, né? Vai buscar. E além da nossa crise econômica no momento que o Brasil está passando, Itabaiana tem vários setores da economia, né? O hortifruti granjeiro, o nosso comércio muito forte, a indústria também se instalando no município. Isso favorece o desenvolvimento do município e, consequentemente, né, mantém o emprego aqui no estado de Sergipe. Itabaiana vem se segurando por conta da diversidade de atividades econômicas. O artefato de cimento é muito forte, né? Temos 32 fábricas de cerâmicas, temos artefato de bueiro também muito grande, temos o setor da economia da fábrica de carroceria, né? São 14 fábricas de carroceria que abastece todo o norte e nordeste do Brasil. Temos também a nossa hortifruti granjeiro muito forte, né, por conta das irrigações aqui no município de Itabaiana e, consequentemente, a distribuição para toda a região de hortifruti para a região do nordeste. E também temos a parte da semijoia também, que fortalece muito a nossa economia e fornece para todo o Brasil e parte da América Latina. Então, é um município, né, bem diversificado. E com isso atrai muitos investidores, atrai muitos compradores para o município, consequentemente fortalecendo a economia do estado. O caminhão é um dos símbolos de Itabaiana. O caminhoneiro é um dos orgulhos da cidade. Boa parte da riqueza itabaianense tem a marca dessa atividade. Estima-se em 15 mil o número de caminhões com placas de Itabaiana, transportando o progresso pelas estradas sergipanas. Em torno dessa frota, floresceu na cidade o comércio de peças, acessórios, oficinas e carrocerias de caminhão. Sempre tive vontade de ser caminhoneiro, né? Só que eu trabalhava numa firma de ajudante. Aí comecei a aprender a trabalhar com caminhão. O patrão foi, me deu a oportunidade, aí já tenho 15 anos que trabalho com caminhão. Desde o tempo que eu sou motorista, sempre eu venho para cá. É uma oficina boa, né? Que o pessoal é honesto também. Vem de Maceió, de Salvador também. A maioria das carrocerias é tudo colocado aqui, né? Feita aqui em Itabaiana. É alongar o chassi e botar carroceria tudo aqui em Itabaiana. E é uma grande riqueza aqui em Itabaiana. A festa do caminhoneiro é uma das maiores de Itabaiana, conhecida como a capital nacional do caminhão. Reúne caminhoneiros e caminhões que se juntam aos fiéis pelas ruas da cidade, na grande procissão de Santo Antônio, padroeiro de Itabaiana. A festa são vários caminhões da região de Itabaiana. Que faz a festa, começa do dia 11, dia 10, dia 11 até o dia 13. Tudo para caminhão, o que você pensar de caminhão em Itabaiana. Esse ponto aqui é ponto de referência. O pessoal que vem de fora, tudo aqui é Itabaiana. O comércio, mola propulsora do progresso itabaianense, é outra referência da cidade. Os destaques são a produção de folheados e a venda de joias e semijoias. Em Itabaiana, se produz anéis, brincos, pulseiras, correntes e pingentes para todos os gostos. A atividade emprega muita gente e movimenta muito dinheiro. Em cada esquina há uma casa que vende semijoias, produzidas na própria cidade. Gente de todo Sergipe e até de outros estados vai às compras nas joalherias, espalhadas pela cidade. Uma clientela seduzida pela variedade, qualidade e preço. A gente trabalha com ouro,
veado e semijoia. E os clientes? Que tipo de cliente vem aqui? Não só o pessoal da cidade, nem da região, mas do Brasil? O Brasil todo vem para aqui, devido ao preço ser ótimo. Desconto ótimo. Você acha que é percentualmente quanto menos que em Aracaju, por exemplo? Então, acredito que uns 30% a menos. Aqui é mais barato. Então vale a pena? Vale muito a pena. Por isso que muita gente de Aracaju desloca para cá. E apesar de em cada esquina quase ter uma loja desse tipo, dá para ter lucro, né? Dá, com certeza. Se vende mais o quê? Ouro, semijoia, folheado? Então, a gente trabalha muito com o folheado, que é a parte de atacado, e o ouro 18. O preço é outro. Feira de Itabaiana é a maior do interior do estado. Atrai gente de toda a região, gente que vem ganhar e gastar dinheiro. Aqui, a arte de vender e comprar significa fartura. É possível encontrar tudo o que tem em uma feira e muito mais. Essa daqui eu já vendi. Agora estou vendendo essas aqui a 20. E você, rapaz, está querendo qual? Eu quero a metade aqui, de arroz. Filho. Pega aí, qual vinha? Qual é a manga? 3 por 2. Mãe, bota R$10 de maturipá, iaia. É um mergulho em hábitos, costumes, crenças e sabedorias de um povo. O jeito itabaianense de ser está na medicina caseira, no artesanato, nas verduras fresquinhas, na comida típica, na cantoria. Tudo que você quiser, do que imaginar, na feira de Itabaiana, sei quanto pra comprar. Tudo que você quiser, do que imaginar, na feira de Itabaiana, sei quanto pra comprar. Já tem carne e arroz, tem arroz e feijão, tem até uma farofa que é feita com macarrão. Tudo que você quiser, tudo que imaginar, na feira de Itabaiana, sei quanto pra comprar. Muito do que chega à mesa dos sergipanos vem dos perímetros irrigados de Itabaiana. Ribeira e Jacarecica produzem tomate, alface, pepino, maxixe, amendoim, milho, feijão e vagem, em quantidade e qualidade o ano inteiro. A água é farta, a terra é boa. E o itabaianense se dá bem com o trabalho que abre ao homem do campo um mundo de esperança. Além de ser um bom negócio para quem produz, quem trabalha, é uma das principais atividades de gerar emprego e renda para a região, diante da importância que ele tem. Eu geralmente coloco Itabaiana como um dos 3 principais centros produtores do Nordeste, paralelo a Recife, Salvador e concorrendo um pouco também com Fortaleza. Pelo menos os estudos têm apontado para esse sentido. É uma das 3 mais importantes. E aqui, o que se produz aqui? Quais os itens? Aqui a empresa produz aproximadamente, dependendo do período da estação do ano, entre 12 e 18 variedades de hortaliças, entre folhas, tubérculos, que tem como destino específico dessa empresa atender o varejo, o grande varejo no estado de Sergipe, ou parte dele. Mas nós também vendemos para mercearias, chega a venda para outros parceiros, pequenos produtores, em Aracaju e alguns supermercados locais aqui de Itabaiana. É uma grande parte do destino da nossa produção. Então essa produção abastece o estado? Parte, a da empresa, né? Sim. Agora, Itabaiana, ela, além de Sergipe, atende parte do mercado baiano, né? Também vai algumas mercadorias para cidades próximas de fronteira, em Alagoas, as cidades que... Como Itabaiana tem aproximadamente 25, 30 mil feirantes, esses são os responsáveis para fazerem, os trabalhadores responsáveis para fazer toda a distribuição do que nós poderíamos chamar desse cinturão verde de Itabaiana. Né? Uma das principais atividades de varejo de Itabaiana é o comércio de produtos agrícolas. Embora seja conhecida como a terra da cebola, que foi plantada muito na década de 70 e 60, mas hoje a principal produção itabaiana são hortaliças folha, alface, coentro, cebolinha, hortelã, manjericão.
Na nossa variedade aqui da empresa, nós ainda trabalhamos com 4 ou 5 variedades de alface, alho poró, rúcula, chicória. Quer dizer, nós temos dentro da empresa hoje um mix de 19 produtos processados de forma diferenciada para atender o varejo. Mas Itabaiana em si tem um potencial muito grande. E ela como eu disse, um dos maiores entrepostos, porque hoje Itabaiana tem uma característica específica de produzir essas folhas e comercializar aquilo que não é produzido aqui, para atender, além do estado de Sergipe, municípios na fronteira com Alagoas e parte da Bahia. A gente já teve a oportunidade de identificar feirantes em lugares assim, mais extremos. Por exemplo, Palmeira dos Índios tem feirante de Itabaiana que leva mercadoria daqui para lá. Né? Então, tem uma dinâmica bastante significativa a atividade em si. Olha, eu estimo que entre 25 a 30 mil feirantes, pessoas que se representam dentro da população itabaiana, quase entre 25 e 30%. Para quem tem 100 mil habitantes, você ter uma atividade dessa é muito forte. Onde tem feira, tem gente itabaiana, tenha certeza. Itabaiana é um importante polo industrial do estado. Produz principalmente bens de consumo, calçados, bebidas, cerâmicas, móveis e carrocerias fabricadas em Itabaiana chegam ao mercado de Sergipe, do Nordeste e do Brasil. Em expansão, o distrito industrial vive um tempo de euforia. Temos esquadria de ferro, esquadria de madeira, semijoias, fábrica de bolsas, beneficiamento de garrafa PET, né? Temos fábrica de óculos, fábrica de artefato de alumínio, né? São panelas. Então elas são bem diversificadas, com isso mantém o distrito em expansão. E temos mais 7 galpões que estão sendo construídos pelo estado, que é justamente para agregar mais 7 micro e pequenas empresas. O diferente, o importante do nosso distrito, que 99% de todos os empreendedores são de Itabaiana, então são industriais da própria cidade. E aí, caracterizando uma cidade industrial também. Itabaiana se destaca também como uma cidade industrial, hoje com mais de 360 indústrias no município. A natureza é generosa com Itabaiana. A serra que envolve a cidade é o segundo ponto mais alto de Sergipe, com 659 metros de altitude. Estamos então no Parque Nacional Serra de Itabaiana, que é o início da trilha, né, Marcos? Isso. A partir daqui da sede do Ibama, que a gente começa a nossa trilha, certo? E até lá, são quantas horas de caminhada, mais ou menos? Até o topo da serra? Até o topo da serra vai nos consumir média de 3 horas de caminhada, porque temos parada para descanso, né? Para fazer um lanche, talvez, na subida. E aí por diante. Tem que estar preparado, né? Para 3 horas de caminhada. Não, mas não é muito desgastante, não. Porque é das paradas, que ajuda muito a gente, entendeu como é? Mas é necessário trazer água, lanchinhos... Isso, é bom trazer água, um repositor energético, um lanchezinho, certo? Filtro solar, repelente. Com repelente. O repelente pode até dispensar ele, porque como nós vamos pegar altitude, subir na serra, entendeu como é? Sim. Nós não vamos ter incidência de mosquitos pernilongos. Ele teria mais nas margens dos riachos, em área de mata fechada. Sim. Lá em cima não, lá em cima ele não nos incomoda. Ok, então vamos lá. Vamos lá. Em 2005 foi criado o Parque Nacional da Serra de Itabaiana, com uma área de 7.966 hectares, É essa reserva ambiental que transforma Itabaiana no maior centro de ecoturismo do estado. São quantas paradas até lá em cima? 4 paradas. 4? É. Ali você tem uma paredão vertical descendo ali, de aproximadamente 115 a 130 metros até embaixo, numa parte da serra que nós chamamos de Sala do Rio dos Negros. Por que Sala do Rio dos Negros? Porque segundo os nossos antepassados, os negros que conseguiam escapar das senzalas, dos navios negreiros que ancoravam na costa sergipana, fugiam e vinham para aqui. Como a altitude favorecia para eles, naquela época a umidade relativa do ar, poluição, tudo isso não existia. A umidade tudo bem, mas a poluição não. Aí o que é que acontece? Eles tinham uma visão privilegiada da costa sergipana. E os grupos de
capitães de mar que procuravam esse pessoal, fugiam, eles não podiam chegar até eles, porque eles estavam em local privilegiado. Por cima não vinha, por baixo não conseguia, então eles estavam num platô. Eles estavam dentro daquele paredão, nas galerias, escondidos. A reserva é repleta de preciosidades naturais. Bem, depois de 500 metros de caminhada, mais ou menos, desde o início da trilha, a gente chega ao Poço das Moças. Olha que bonito. O Poço das Moças. Essa água limpa, dá para tomar banho? Com certeza, tranquilo. E potável. É, né? É. E tem um monte de lendas que cercam esse local. Você que vai contar pra gente. O Marcos é guia aqui da região há 35 anos, mais ou menos, conhece tudo aqui dessa trilha. Quais são as lendas que cercam o Poço das Moças? O Poço das Moças percorre com três lendas em torno do nome dele. A primeira, e a mais aceitável, essa aí tudo bem, todo mundo sabe disso, é que no início do século, as mulheres saíam da cidade com as trouxas de roupa, famosas trouxas de roupa no lombo dos animais, traziam para cá, para lavar ao longo do rio, essas roupas e poder deixar ela quarando em cima das plantas e tudo mais. E enquanto isso acontecia, elas vinham para cá tomar banho. Então, geralmente, somente as mulheres tomavam banho nesse poço, certo? Por isso tem cara de história e não de lenda, né? Essa é história. Essa é mais história, Aí certo? Tem outras duas lendas? Aí vem onde a coisa complica. Sim. Que a segunda lenda é que duas moças se perderam dentro, desapareceram dentro do Poço das Moças. Isso nunca aconteceu, nem tem como, certo? Agora, a terceira, para engolir, é dose. É dose? É, porque é o seguinte, as mulheres que vinham para cá com os respectivos namorados, certo? Para curtir um passeio no Poço das Moças, elas perdiam a virgindade e contavam em casa, como naquela época era um absurdo, isso fora do casamento, contavam em casa que isso aconteceu depois que tomou banho no Poço das Moças. Essa é dose. Aí está a história do Poço das Moças, entendeu? Ao longo do tempo que percorre na lenda dele. Pelo caminho até o topo da serra, tem também cachoeiras, riachos e penhascos, ideais para esporte radical. As trilhas, 12 ao todo, colocam os visitantes em contato com a biodiversidade da Mata Atlântica, um território livre para dezenas de espécies da fauna tropical, como répteis, anfíbios, mamíferos e aves. Marcos, depois de passar pelo Poço das Moças e conhecer a gruta também, quais são os outros pontos de parada, né, até chegar lá no topo da serra? Bom, até nós chegarmos lá, nós vamos encontrar dois pontos que é de fundamental importância para a parada. Que é o primeiro Planalto, nós vamos encontrar o de Curizal, certo? Nessa área do de Curizal a gente dá uma parada porque nos oferece um pouco de sombra para descansarmos. E a segunda parada já seria um pouco mais acima do penhasco, seríamos na Cachoeira do Mocó. Essa cachoeira é batizada como Penhasco do Mocó e Cachoeira do Mocó porque na época da enxurrada ela leva um outro nome, que é Cachoeira de Spray. Porque como ela despenca lá do alto, o vento bate com tanta força no paredão, certo? Que joga água de volta para cima da serra, como se fosse um jato de spray. É impressionante a força do vento elevando aquela água, é muito maravilhoso. Você vai tomar um banho com água que está voltando da queda da cachoeira, trazida pelo vento. É fantástico o local. E é batizado como Penhasco do Mocó, devido à grande quantidade de coelho mocó que já existiu naquela região. Ainda hoje existe, mas em grande diferença do que existia antes. O número de coelhos mocó reduziu muito, entendeu? Que é um coelho típico da região aqui. É por isso que é batizado como coelho cachoeira do spray e Penhasco do Mocó. É a segunda parada principal na subida da serra e a terceira já seria lá onde está as torres, onde está a capela. O Parque dos Falcões, que fica dentro do Parque Nacional da Serra de Itabaiana, é outra joia do ecoturismo itabaianense. É um centro de estudos e preservação de aves, algumas delas em extinção. É o único do Brasil autorizado pelo Ibama para recuperação e criação em cativeiro de aves de rapina. As aves são muito bem treinadas. Algumas voam livremente pela área do parque e encantam os visitantes. O Parque dos Falcões tem mais de 300 aves de rapina, entre falcões, corujas e águias. E agora eu vou passar pelo momento mais emocionante da visita à Itabaiana. Uma águia vai pousar aqui no meu braço. Que Deus me proteja. Atena! Atena! Atena!
Meu Deus, que emoção, que medo. Quando é que começou essa sua paixão pelas aves de rapina? Como é que foi isso? Então, olha, eu dizia à minha mãe, eu não era normal, desde criança eu era apaixonado por aves. Já começou quando eu tinha 2 anos de idade e ele, Papai Noel, só iria bicho vivo. Com 2 anos de idade, eu ia uma ave de pombo na namorada do meu irmão. Foi minha primeira ave, eu tenho pombo até hoje. Aí eu dizia, um dia eu vou ter um falcão. Com 7 anos de idade, aí, quando a gente começava a estudar, ela era de 2. Aí minha prima foi me levar para o colégio, eu me sentei perto do menino, eu pedi um falcão a todo mundo. Aí eu sentei perto do menino, eu disse, seu pai faz, ele, meu pai, horta Ana. Eu disse, para ele trazer o falcão para mim, mas eu pedi a todo mundo, nem imaginava. Quando foi uma vez, a navial estava incendiando, o navial de Sergipe incendia, aí o senhor disse, onde ele foi, a navial tocou, incendiou um ninho, um pé de gênio de papel, um ninho, eu vi 2 falcões voando por cima, ele subiu e conseguiu salvar um ovo. Aí levou enrolado lá para mim, numa pá de bananeira, eu tinha 7 anos de idade, eu fiquei doido sem saber que falcão era. Botei debaixo da alheia de meu irmão, com 21 dias nasceu os pintos, na área de falcão. Aí meu irmão tira a minha mãe, deixa ele passar um pato, 30, em 28 dias, 30 começou a nascer. Aí foi meu primeiro amigo, aí eu aprendi outra arte. Tudo que eu aprendi hoje foi, ela me ensinou. E é? Tito, com 32 anos. Essa ave aí. 32 anos. Dormia no meu quarto, entre erros e acerto. Pra ciência, uma ave tolera o ser humano. Eu aprendi, se dá amor, recebe amor. Esse é tudo no pó, esse arinho. E eu aprendi os pouquinhos, daí foi chegando outro, chegando outro, chegando outro. E hoje nós abrimos esse centro de conservação. E todas as aves que nós temos, e hoje, a maioria são aves que a gente recebe do Ibama do Brasil todo. E aves que são deficientes. É uma ave, se a gente não aceitar, é feita essa sacrificada ao eutanásia. E a ave deficiente não serve para nada. Mas a gente mostrando a deficiente, ensina a ver uma deficiência. E nós conseguimos reproduzir 30 mil espécies de ave deficiente. Todas essas que vocês vêm aqui no parque são filhotes de ave deficiente. Os filhotes nascem, uma parte nós tentamos devolver, outra nós dá para ele preservar, outros morando livre dentro do parque, outras semi-soltas e outras as novos pais reprodutores, novas matrizes. Quanto tempo já tem o parque? Eu estou aqui tem 16 anos, mas começou em Areia Branca. Em 97 a mídia nos descobriu, aí eu começava o parque. Nós estávamos, eu vim para a fugir da mídia. No mesmo tempo a mídia me ajudou. Toda a vida foi minha mãe, o parque sobrevive. E hoje, assim, eu agradeço primeiramente a Deus, a minha mãe, e principalmente a mídia, porque a gente recebia por mês aí 50, 60, 70 aves deficientes. Depois a gente mostra o outro lado da ave de rapina, que é uma ave assassina, é uma ave que pode fazer arinho. Hoje, nós, por ano, não recebe mais isso. O pessoal está pedindo para preservar e respeitar a natureza. Muitas possibilidades, Itabaiana constrói vínculos sólidos com a arte e a cultura. Exemplo disso, a Sociedade Filarmônica Nossa Senhora da Conceição. Criada em 1897, é a mais antiga instituição musical brasileira em atividade. Funciona como escola de músicos e faz um importante trabalho social. Me ensinou várias coisas, não como tocar, mas como ser um cidadão na sociedade. É um outro lazer para a pessoa fazer, a pessoa se comportar mais em outros lugares, dar mais educação. Ela traz mais alegria, porque a música, na verdade, é um complemento da nossa vida que todos devemos ter para alegrar nossa vida mais. Ao longo desses 270 anos de história, ela vem desenvolvendo um papel fundamental, porque no início, logo nas suas origens, quase todo cidadão itabaianense participava dessa atividade musical, visto que era a única opção que tinha para as noites, né? Era sair para praticar a música, fazer as retretas, enfim, estar envolvido em algum movimento social.
E, ao longo destes anos, ela foi ampliando suas atividades ao ponto que hoje estamos com 611 alunos matriculados nos seus diversos grupos. São quase 20 grupos existentes, dos quais podemos enfatizar três orquestras, três bandas e um grupo de flauta doce, que é o período da iniciação musical, com 200 alunos integrando este conjunto. A Filarmônica Nossa Senhora da Conceição ganhou fama pela excelência de seus concertos dentro e fora do estado. Estamos com uma apresentação marcada para Salvador, por intermédio do maestro da Orquestra Sinfônica da instituição, que é o professor Dr. Ângelo Rafael. Temos um convite para Contagem, em Minas Gerais. Temos outro convite para Campinas, em São Paulo. Enfim, ela está começando, né, a ter essa projeção nacional. Temos atividade com mais de 20 universidades em todo o país. O intercâmbio com professores vindo ministrar masterclass aqui para os nossos alunos. A exemplo da Universidade Federal da Bahia, a UNB, a Universidade da Paraíba, a USP de Ribeirão Preto. Enfim, várias universidades do país que têm participado, né, e com muito orgulho para a gente, né, desse trabalho. Então, o próprio acervo musical dela, mais de 4 mil partituras escritas a bico de pena, onde temos partitura de todos esses maestros que fizeram parte dela ao longo desses mais de 2 séculos e meio de existência. Então, nós preservamos com muito carinho todo esse acervo, repito, escrito a bico de pena, do século XIX até os dias atuais. Lá vai! Itabaiana, cidade do agreste sergipano que produz e transporta riquezas, que tem a bênção da natureza e que sabe preservar a sua arte. Outro dia no estalo, hoje é dia de sábado, dia bom pra se vender. Vamos brincar de partilhar, Itabaiana colorida, vivo seu dia de feira, de renovado enfeitado.